no romper do dia. Com licença de todo mundo, quero pisar na escadaria. Esse grupo de folia, eu entrei nele tem 5 anos que eu entrei. Agora, esse grupo já existia quando eu entrei nele. Comecei depois, já de adulto, já. Eu tinha meu companheiro que eu cantava folia com ele, aí ele... Cantei 17 anos com ele. Aí depois ele... O grupo dele parou, ele entrou nesse grupo também. Aí ele sofreu um acidente, faleceu. E eu tava até em outro grupo. Aí eu vim pra esse grupo pra ajudar a terminar uma promessa que o rapaz tinha feito. Aí foi onde que eu vim pra um grupo. Todo ano a gente participa do encontro aqui, Marapé, em Vitória a gente já foi. Tem uns 17 anos que a gente apresenta lá. Não é nessa mesma folia. Tem 17 anos que a gente apresenta lá. E nós começamos numa outra folia e depois. Não, que mantém a folia aqui é o esforço mesmo do dono da folia. As forças que mantém a folia aí. A gente já recebe uma ajuda aqui sim do prefeito que cede o ônibus para poder a gente sair, né? Isso aí a gente não pode negar não, o ônibus ele cede para a gente sair, para tudo que é lugar, o ônibus está à nossa disposição. Mas o resto é a força de Deus. Para poder não acabar, a gente adulto tem que incentivar as crianças, né? Por isso que tem essas duas crianças no nosso grupo. É, a gente sai de casa em casa, já tem as casas do pessoal que quer. E o pessoal gosta muito, que a gente nem dá conta de ir nos lugares, porque não é só aqui em Jana Monteiro, a gente sai para fora também. Aqui em Jana Monteiro, né? A gente vai em Cachoeira, a gente vai em São José das Torres, Marapé. A Folia de Reis, ela para nós aqui começou quando meu irmão ficou doente. Aí nós fizemos uma promessa para Deus que se ele melhorasse, a gente sairia com a Folia de Reis. E graças a Deus, Deus ajudou a gente, que nosso irmão está aí vivo, são, participa da folia, o filho dele participa da folia. E nós estamos nessa missão até quando Deus quiser. Porque a Folia de Reis, ela sai falando do nascimento de Cristo, que significa o amor, as pessoas às vezes não entendem, falam assim, Folia de Reis não significa catolicismo, passa por espiritismo, só que não, nós cantamos só o nascimento de Cristo e a morte de Cristo.